Agora vai lá. Tu vai chutar as 10, eu vou filmar. Essa aqui é a nossa goleira. Cuida para não chutar a bola no vizinho. Primeira chance. Errei duas, agora eu vou acertar. Vamos ver. Um pontinho para Arthur. Quatro chutes e um ponto. Cinco e um ponto. Sexto chute. E chuta mais para cima. Seis e um. Sete e um. Mais três chutes. Se concentra. Pode chutar mais de pertinho, isso. Tomara que é ali na frente, isso. Aí, dois pontos. Mais dois chutes. Olha só! Tava guardando pro final. Nove chutes e três pontos. Último chute, vamos lá. Já tem 3 pontos. Eita, agora eu tô na responsa. Tem que fazer pelo menos 3 para empatar. Aí. Nos 10 chutes do Arthur, fez 4 pontos. Faz 4 aí pro pessoal ver. Faz 4 pro pessoal ver. 4 pontos pro Arthur. Agora é minha vez. Aparece na goleira aí, ó. Aham. Primeira chance. Vai. Erro! Aqui. É, vamos de novo. Ah, quase. Aê! Um ponto. Quase. Não valeu porque bateu por trás. Errou. 6 e 2. Errou, muito fraco. 7 e 2. Aí, aí. Acertar tudo agora. Quase. Você vai empatar pelo menos. Uhum. Muito forte. 9 e 2. 10 e 2. Hoje eu fui o campeão de hoje, fez 4 pontos e hoje eu sou o ganhador. Eu fiz só 2, mas vai ter revanche, hein? O que o pessoal tem que fazer? Deixa seu like, se inscreve no canal. Tchau pra vocês. Tchau. Fala pessoal, beleza? Continuando aqui a indicação dos nossos canais parceiros. Indicando pra vocês aqui uma nova parceira nossa, assim, ó, bem participativa, bem bacana, é a Gamer2Love, certo pessoal? Ela tá com 638 inscritos. Vamos ajudar a chegar nos 700, depois nos 800.
rapidão. Ela é muito parceira, participativa, tá sempre comentando, sempre de olho nas notificações. Ative o sininho também para corresponder, certo, pessoal? Parceria é isso. Um ajuda o outro. Aqui a gente tem StarCraft, o remasterizado, baita jogo, Mass Effect, Counter. Esse aqui, ó, o eu não sei falar. Chivalry, Medieval, Warfade, Dragon Quest Heroes, bem bacana. Aqui tá fazendo um vlogzinho, ó, da revista Moda de Beleza, certo? Se inscreva no canal, ela é bem bacana, bem participativa, pode que vocês vão arrumar uma parcerona, certo? Gamer to Love. Próximo parceiro que eu indico pra vocês é o eFarm, certo, pessoal? eFarm Channel. Bem bacana. O carro-chefe que é o Overwatch, bastante gameplay do Overwatch. Também tem o Payday, não Payday, o nome do jogo é Payday, certo, pessoal? Se inscreva no canal, quase no 600, mas acho que no 600 para 700, rapidão, ativa o sininho, muito importante. eFarm Channel, ou iFarm Channel. E por fim, eu indico para vocês aqui, ó, por último, mas não menos importante, o Frequência Games, certo, pessoal? Vamos ajudar a chegar nos 500, para os 600 inscritos, rapidão, ative o sininho, muito importante. Ultimamente a gente tem feito gameplays do Donkey Kong Country 2, né, Diddy Kong Quest, que é um baita do jogo, encerrou a gameplay do Bloodborne, certo? Outro jogão, se inscreva no canal, saindo do modernão e do clássico. Ative o sininho, cara, participativo bem bacana, Frequência Games. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. E se inscreva também no canal do Aula de História na Web 3.0, youtube.com/aulahistorianaweb30. Abraço, pessoal.